foram concluídas as investigações sobre o crime de peculato cometido por uma servidora da rede pública de ensino na cidade de Sabinópolis. As investigações apontaram que a mulher de 42 anos desviou mais de R$32 mil de uma verba destinada à educação. O Miguel Braz está chegando com detalhes dessa investigação. É, o Balan Geral começa dando essa toada aí de finalização de inquéritos. Você vai contar de Sabinópolis, o valor R$32 mil é o valor que pertence à educação lá da cidade, né, Miguel? Bom dia para você. Ei, Nico, bom dia para você e para todos que estão nos acompanhando pelo Balanço Geral. Olha só, de acordo com a Polícia Civil, as investigações começaram após uma denúncia realizada pelo diretor da escola onde a mulher trabalhava. De acordo com a polícia, o denunciante descobriu a ação criminosa após a Superintendência Regional de Ensino enviar um ofício solicitando a devolução do valor que era destinado para o custeio de internet. Porém, este valor não foi utilizado pela unidade escolar. Então, ao consultar o caixa da escola, o diretor descobriu que o valor já não estava mais em conta. O delegado de Polícia Civil, Kennedy Rocha, participa conosco dando mais detalhes sobre o caso. Tivemos a notícia inicialmente de que parte do dinheiro encaminhado para a escola estadual havia sumido dos cofres públicos. E após a instauração de inquérito, nós apuramos a situação, ouvimos testemunhas e fizemos análise também de dados bancários e concluímos a respeito da prática de tal crime mediante a transferência de valores e o pagamento de contas pessoais, que no total somam até R$32 mil. Bom, finalizado o inquérito, nós remetemos à justiça e, além disso, representamos pelo afastamento da servidora do cargo público, a fim de que o erário seja protegido e, além disso, provas sejam preservadas a fim de que a ação penal possa ser desempenhada com normalidade e, assim, a justiça possa, de uma maneira integral, ser finalizada, ser concluída. Pois é, Nico, está aí, portanto, né, o depoimento do delegado em relação aos valores. A Polícia Civil informou que foi instaurado um inquérito e descobriu que a suspeita transferiu indevidamente R$ 31.621,80 para as contas bancárias dela e utilizou R$ 734,20 para pagar boletos pessoais. Portanto, o inquérito, que já foi concluído, foi enviado para a Justiça, que tomará todas as medidas legais contra este caso, né? Contra a servidora. Eu volto com você, Nico. É, agora é aguardar, né, o Miguel, o que vai ser decidido pela justiça, né? Porque uma coisa é o dinheiro da pessoa, outra coisa é o recurso que é público. O recurso que é público, ele tem uma destinação específica, né? É, inclusive tem uma vigilância em cima do recurso público exatamente por isso, né? Ninguém pode sair pegando, misturando orçamento, o que é público, jogar no próprio bolso. É a investigação, tá, gente? Tá sendo investigada. Aí depois isso vai para a justiça e é com provas, né, com transferência bancária, porque fica tudo registrado hoje. Aí é que a justiça vai chegar para definir se houve realmente esse desvio. É R$32 mil, né? É. Pessoa que se envolve num negócio desse se lasca mesmo. Se lasca. Mas não é a gente que está condenando ela aqui não, né? Vai para a justiça ainda. Finalizou o inquérito. Aliás, está sendo investigado ainda, né? É. Obrigado, viu, Miguel, por sua informação aqui no Balanço Geral.